estudantes, tudo bem? Eu sou a professora Fabrícia e estou aqui para conversar um pouquinho com vocês sobre o programa Linhas do Conhecimento. A partir de agora, nós teremos uma série de videoaulas que vão trazer informações sobre diferentes espaços da nossa cidade. Mas antes da gente começar, vocês sabem da importância de fazermos a higienização das mãos, não é? Vocês sabem da importância de respeitarmos as medidas sanitárias neste momento. Então, eu vou fazer a minha higiene aqui com álcool gel e já vou dar um tempinho para que vocês possam fazer a higienização das mãos aí na casa de vocês também. Aproveitem esse tempo para separar alguns materiais que nós vamos precisar para a aula de hoje. A ideia é ter um caderno, um lápis, uma caneta, uma folha e se você tiver aí à disposição algum recurso tecnológico como um smartphone, um tablet ou computador, pode ficar à vontade também. A ideia é ter algum recurso para que vocês possam anotar informações que vocês acharem importantes ao longo da nossa videoaula. É bem importante esse processo de anotar porque isso funciona como uma memória auxiliar para que a gente possa consultar isso posteriormente e ampliar o nosso conhecimento. Então, vou dar um tempinho para que vocês possam se organizar. Selecionaram os materiais? Então, vamos continuar. Como eu falei para vocês, a partir de agora nós teremos uma série de videoaulas que vão abordar as propostas do programa Linhas do Conhecimento. Esse programa que trabalha com práticas de exploração da cidade por meio de propostas lúdicas, de ampliação cultural e de aulas de campo. Provavelmente você já ouviu falar sobre as propostas do programa Linhas do Conhecimento lá na sua escola. Talvez você já tenha até participado de alguma aula de campo conosco. Mas agora, devido às medidas sanitárias, nós estamos trazendo as propostas aqui para as videoaulas, para que possamos continuar ampliando o nosso conhecimento sobre a cidade e trazendo mais informações para vocês. Então, o programa Linhas do Conhecimento ele está embasado nesses três pilares aqui, ó: conhecer, amar e cuidar. Então, a ideia é explorar, é conhecer diferentes espaços da cidade, para que a gente possa desenvolver também esse sentimento de pertença, para nos sentirmos responsáveis e pertencentes àquele espaço, desenvolver e educar o nosso olhar para observar o que tem de belo na nossa cidade. E aí sim, podermos ser protagonistas nesse cuidado pelo espaço da nossa cidade. A ideia é que a gente conheça diferentes espaços e não só pontos turísticos da cidade de Curitiba, mas o programa Linhas do Conhecimento ele trabalha também com aulas de campo locais, para que a gente possa observar o que tem no entorno da nossa escola, o que tem no entorno do nosso bairro e que precisa ser admirado e conhecido. A proposta é Curitiba uma cidade educadora, que a gente possa ampliar os espaços de ensino e aprendizagem para além da sala de aula, para além dos conteúdos que a gente tem na escola, conhecendo esses diferentes espaços da nossa cidade. Mas e você? Você conhece Curitiba? Você conhece os bairros da cidade, os pontos turísticos? Sabe o que tem aí ao redor da sua casa, da sua escola, no seu bairro? Para isso, eu preparei aqui para vocês um quiz curitibano. Eu vou mostrar uma série de imagens e a ideia é que vocês consigam observar e possam identificar onde fica esse local, qual que é o nome desse monumento, dessa obra de arte que vai aparecer, ou mesmo em qual região da cidade ela está localizada. Vamos lá? Primeira imagem do nosso quiz. Olha só, você pode registrar o número 1 ali e ao lado registrar se você sabe o nome dessa obra ou onde ela está localizada. Eu vou dar um tempinho para vocês observarem e no final a gente vai fazer a conferência de todas elas. Thank you.
próxima imagem de hoje. Temos agora um painel. Esse aqui eu acredito que você já viu, já passou em frente. Então, puxe aí pela memória e tente registrar quem é o autor ou onde ele está localizado. Imagem número 3. Olha só, essa escultura está localizada num espaço muito conhecido da nossa cidade, mas às vezes o nosso olhar passa despercebido por ela. Então, tente identificar aí, eu vou dar mais um tempinho. Próxima obra, número 4. Mais uma escultura. Você conhece essa? Agora vamos para a última imagem do nosso quiz de hoje. Olha só, uma construção. E vou dar uma dica, ela tem relação com a proposta pedagógica da nossa videoaula de hoje. Você sabe onde fica? Já visitou esse espaço? Anote aí que a gente já vai conferir. Muito bem, agora vamos conferir aqui o nosso quiz curitibano. Quantos espaços você identificou? A primeira imagem, olha só, é a escultura Pêssanca, feita em bronze, por Yara e Jorge Serachuk. Ela representa a vida e a prosperidade segundo a tradição ucraniana e está localizada lá no Parque Tinguí. Próxima imagem, número 2, temos aqui um painel em azulejo. Esse painel do nosso artista Poti Lazzarotto. Ele reverencia os símbolos da identidade curitibana e está localizado na Travessa Nestor de Castro, ali no centro. Terceira imagem, nós temos aqui uma escultura, o torso de um trabalhador. Essa escultura em bronze é do artista Erbo Stenzel e está localizada lá na estufa do Jardim Botânico. Você provavelmente já foi até o Jardim Botânico, mas tinha observado essa escultura? Imagem número 4. Temos aqui uma escultura em bronze do Barão do Rio Branco. Quem fez essa obra foi José Maria Oscar Rodolfo Bernardelli.
Ela está localizada na Praça Generoso Marques, em frente ao Paço Municipal. E a nossa última imagem aqui. Este é o Museu Guido Viário, que foi totalmente reformado no ano de 2009. Ele está localizado na Rua 15 de Novembro, próximo à Reitoria da Universidade Federal do Paraná. E a gente escolheu esse espaço para colocar no quiz justamente porque ele tem relação com o tema da nossa proposta pedagógica de hoje. Eu vou convidar então as professoras Sandra e Elisiane, que vão apresentar para a gente uma videoaula sobre o Museu Guido Viário. Sou a professora Sandra. Eu sou a professora Elisiane. E nós estamos aqui hoje para mais uma aventura pelo programa Linhas do Conhecimento. Como aqui na nossa tela a gente pode ver, na árvorezinha do Linhas, várias palavras do que acontecem nos museus. O que tem em comum, né? Todos os museus. Isso mesmo. Para que serve um museu? Qual a importância desses espaços nas cidades e principalmente para a humanidade? Será que é só para a gente entrar, visitar, ver, ir embora? Claro que não. Dentro do museu, a gente pode encontrar peças antigas que nos contam histórias. Podemos encontrar também fotografias, obras de arte. Podemos encontrar departamentos de pesquisa, como o caso, por exemplo, do Museu de História Natural ali do Capão da Embuia. Uhum. Ali tem um departamento grande de pesquisa. O próprio Museu Egípcio, como o Museu nós Botânico, falamos. Que nós não colocamos ali. Isso, né? Mesmo, o Museu Botânico. Outros museus servem para lembrar a história, para que a história não se repita. Como a gente tem aí alguns museus do Holocausto, por exemplo, que é um período que ninguém quer que se repita, tem lá um museu que ou vai mostrar. Ou para não se esquecer também. Isso, né? Mesmo. Então, fatos históricos. Exatamente. Né? Então vejam só, quantas coisas a gente pode ver no museu. Ampliar o nosso conhecimento. Ampliar, construir conhecimento, não é isso? Muito importante, né? Muito importante. Mas, professora Elis, diga, vamos contar para os nossos estudantes uma coisa. Nós não podemos conhecer todos esses museus na aula de hoje, não é mesmo? Nós vamos ter que falar de um. Vamos ter que escolher um só. Porque aqui em Curitiba tem muito museu. Ainda bem, né? Ainda bem. Então não tem como a gente falar de todos eles. Nós escolhemos um específico para trazer para vocês hoje. E qual museu é esse? Será que o nosso estudante já percebeu, só olhando aqui a nossa aula, que a tem nossa aqui mesa, por cima, a nossa né? mesa? Será que já conseguiu perceber? Será? Eu acho que já. Ó, tô vendo que já. Hoje nós vamos conhecer o Museu Guido Viário. Mas antes de conhecermos o museu, vai lá, pessoal. Peguem o caderno de vocês e anotem os dados da nossa aula de hoje. Vamos anotar. Programa Linhas do Conhecimento, Museu Guido Viário, professoras Sandra e Elisiane, e não esqueçam, a muito importante, a data de hoje. Para começar, vamos olhar essa primeira imagem aqui. Guido Viário. Guido Viário, né? Vamos apresentar para quem ainda não o conhecia. Este é um quadro, né? Uma imagem do Guido Viário. Fazendo o que ele mais gostava. Isso mesmo, fazendo o que ele mais gostava. Mas antes da gente falar do museu propriamente dito, vamos falar um pouquinho sobre o Guido Viário? Vamos, para que eles conheçam a história de vida, né? Isso mesmo, porque ele foi uma personalidade muito importante que viveu aqui em Curitiba até recentemente. Então, tanto ele era importante que nós temos alguns espaços da cidade de Curitiba... Em sua homenagem. Que em sua homenagem, além do museu. Sim. Então vamos ver a primeira imagem aqui, ó. A grande maioria dos nossos estudantes deve conhecer. Sim. Aqui nós temos nessa imagem o Teatro Paiol, que para quem não sabe, também é outra história, né? Mas vamos dar só uma deixa aqui, né? Ele era um depósito de pólvora antigamente, né? Mas isso a gente conta numa outra aula. Que não fica mesmo? No bairro Rebouças. Fica lá no Rebouças. E essa praça aqui foi feita, então, foi dada uma homenagem a Guido Viário. Chamando praça. Bem pertinho já da data do falecimento dele, logo em seguida da data do falecimento dele. Então, né? Praça Guido Viário. Praça Guido Viário. Tem outro espaço, estudante, que fica lá no Capão da Embuia. Olhem essa outra imagem que nós vamos mostrar aqui para vocês. Olha que bonito. Bonito, não é mesmo? É um centro estadual de formação, ou seja, lá a gente vai para aprender arte, né? Estudar oficinas, arte, fazer oficina tudo. De pintura, né? Entrevistas. Entrevistas, né? Isso mesmo, né? E fica ali no Capão da Embuia. E isso é mantido pelo estado do Paraná. Então, vejam, já percebemos que temos dois espaços aqui, né, além do museu. Vamos agora começar a contar para vocês um pouquinho sobre a história desse homem. Nós falamos que ele
morou em Curitiba, mas ele não nasceu em Curitiba. Não, veio de bem longe, né, professora? Veio lá de longe, né? Então, para a gente saber de onde ele veio, olha lá. Ele nasceu em 1897, muito tempo atrás. Uma província, né, da Itália. Isso, nasceu lá na Itália e viveu na Itália por um período, antes de vir embora aqui para o Brasil. Então, lá na Itália ainda, menino, pequenininho, ele já começou a mostrar a sua aptidão pelo desenho, pelo trabalho artístico. Tanto que ele já fazia, né? A gente conversou com o filho dele esses dias, depois vocês vão ver um vídeo sobre isso. Ele nos contou que pequenininho, o pai dele, o seu Guido Viaro, já fazia desenhos. Sim. Né? Desenhava a chácara onde ele morava, desenhava os animais. Paralelo ao curso primário, ele já isso mesmo, praticava ele ia para a escola e já fazia os desenhos. Ele era uma criança que gostava muito de desenhar. Quando ainda novinho, ele fez esse quadro. Ele pintou o seu autorretrato. Você sabe o que é um autorretrato, estudante? Vamos explicar, professora Elisa? Vamos. É como se você estivesse vendo a sua imagem no espelho, né? Como que você veria o seu rosto. Isso, né? Mesmo. É como você se enxerga. Na sua perspectiva, no seu olhar. Isso. Então, ainda adolescente, ele pintou esse quadro dele. E lá em 1914, na Itália ainda. Então, ele ainda morava lá. E os tios dele, que eram também adeptos à arte, gostaram muito desse quadro. Porque o restante da família, os pais, não eram da arte. Não, né? Tanto é que seus pais queriam que ele fosse médico. Exatamente. Né? Tinha todo um incentivo para ele ser médico. Para ele fazer medicina, né? Para estudar, para ser médico. Mas os tios, ao observarem essa obra de arte aqui, perceberam então esse talento no Guido Viaro. E levaram este quadro para expor em uma outra cidade. E o quadro foi premiado. Sim. Exatamente. Então, ali já se mostrava, então, que realmente ele era um artista nato, porque até então ele não tinha tido ainda aulas de pintura. E por ser tão jovem, já pintar um autorretrato com qualidade, com, né, tantos detalhes, né, com uma perfeição técnica. Se ele ganhou uma premiação, foi julgado, né? Isso mesmo. Dentre outras, né, outros exatamente. Autorretratos. Exatamente. Então, Guido Viaro morou na Itália até 1927. Isso. Nesse tempo todo, né, então, do nascimento até essa época, ele passou por uma guerra. Ele lutou numa guerra. Se alistou na marinha. Se alistou na marinha. Né? Ele se desenvolveu como um jovem italiano. Parou um pouco com os estudos, né? Isso na época mesmo, da guerra. Teve que parar com os estudos durante a guerra. E aí, um pouco cansado de viver no país lá, e até por conta da situação do pós-guerra, ele veio embora para o Brasil. Sim. Aqui no Brasil, ele desembarcou no Rio de Janeiro. Mas a passagem dele pelo Rio de Janeiro foi muito rápida. Foi muito breve. Né? Tanto que a gente quase não encontra registros. O que a gente sabe dessa ida dele para o Rio de Janeiro é o que a família dele nos contou. Isso. Existem mais registros da passagem dele por São Paulo. Isso mesmo. Porque do Rio ele foi para São Paulo. Chegando em São Paulo, o que, que ele fez? Né? Ele se hospedou num hotel, porque ele ainda não tinha uma casa. Com todo o dinheiro que trouxe. Com todo o dinheiro que ele trouxe lá da Itália. E aí ele foi procurar emprego. E resolveu, então, começou a trabalhar como ilustrador, cartunista. Nos jornais. Nos jornais da colônia italiana de São Paulo. Uhum. Não é mesmo? Isso. Até que, em 1929, ele veio para Curitiba. Curitiba. Aqui para Curitiba, ele veio de trem. Naquela época, o trem parava onde hoje é o Shopping Estação. Não é isso? Isso. Quando ele desceu lá no Shopping Estação, o que que ele fez? Atravessando a rua, tinha um hotel. Vamos ver aqui essa imagem. Um hotel muito chique na época, né? Um hotel muito chique na época, né? Que era o Hotel Tassi. Hoje, inclusive, se a gente passa ali naquela rua, a gente vê essa segunda imagem ali, ó. Que é a imagem de como o hotel está hoje, não é? E, então, ele morou aqui nesse hotel, dessa primeira imagem aqui, por um período, até se estabelecer aqui em Curitiba, também novamente, né, aquela coisa de arrumar um emprego, conseguir ganhar algum dinheiro, né? E ele foi ficando em Curitiba, mas essa não era a ideia dele.
A ideia dele era ir embora daqui. Já tinha até passagem comprada, né, professora? Já tinha. Vamos contar para os estudantes? Vamos. E essa história, gente, quem nos contou foi o filho dele, o seu Constantino, não é mesmo? Isso. Ele já tinha passagem comprada para ir embora de Curitiba, porque Curitiba ainda era uma cidade pequena naquela época, né? Não tinha ainda muito movimento, muita expressão artística, né? E ele resolveu que ele ia embora para o México e ia conhecer os muralistas lá do México. Eis que ele conheceu a dona Yolanda. A dona Yolanda foi depois a esposa dele. E o que que aconteceu? Ele conheceu a dona Yolanda. Se apaixonou no primeiro olhar. Se apaixonou perdidamente no primeiro olhar. Tanto que, olhem só, estudantes, ele vendeu a passagem e ao invés de ir embora para o México, resolveu ficar em Curitiba. E sabe o que ele fez com o dinheiro, segundo o filho dele nos contou? Eu sei, comprou... Comprou tudo em flores, gastou todo o dinheiro da venda da passagem em flores. Para oferecer para dona Yolanda. Para oferecer para dona Yolanda. Não é uma história linda? Linda. É um romance de novela, não é mesmo? É isso mesmo. Tanto que eles casaram e viveram juntos até a morte do artista. Né? Então, aqui nesse hotel, como a gente estava falando, foi onde ele morou. Quando ele estava aqui em Curitiba, o que que acontecia? Nós tínhamos também outros artistas já em Curitiba naquela época. Sim. Não é mesmo? Olhem aqui na imagem, estudantes. Nós tínhamos aqui, né? Nessa primeira imagem aqui que a gente está vendo, é o Poti Lazzarotto e o Dalton Trevisan. Viu só? Vocês já devem ter ouvido falar. Inclusive, o Dalton Trevisan, ele é um artista que não gosta de se deixar fotografar. Sim. Mas nessa imagem aqui, segundo a história conta, eles estavam no Rio de Janeiro... E foram fotografados por um fotógrafo lambe-lambe. Você sabe o que é isso? Já ouviram falar? Já ouviram falar, gente? Um fotógrafo lambe-lambe, ele é, inclusive hoje, desde 2012, é considerado como um bem imaterial do Brasil, essa profissão. Por que que era um fotógrafo lambe-lambe? Olhem aqui na segunda imagem, estudantes. Aquela caixinha ali, né? E ele era chamado de lambe-lambe porque dentro daquela caixinha tinha placas de vidro. E um lado do vidro era liso, o outro lado do vidro era áspero. E com a língua, eles iam sentindo qual era o lado certo para usar na máquina. E ficou conhecido como lambe-lambe. Hoje a gente quase não vê, né? Mas há um tempo atrás era muito comum nas cidades. Né? Isso. Então, nessa época, ele conheceu os dois, né? O Dalton Trevisan e o Poti Lazzarotto. Que tinham mais a ver com as suas ideias expressionistas, isso, né? Isso, exatamente. Então, como eles combinaram muito nas suas ideias, nos seus trabalhos de arte, o que que aconteceu, né? O nosso querido Guido Viaro começou a trabalhar na revista Joaquim. Com o Erasmo Piloto também, né? Isso mesmo, junto com o Erasmo Piloto, então ele trabalhava na revista Joaquim. E nessa revista ele fazia ilustrações. Tanto que hoje no museu a gente encontra a coleção completa da revista. Isso foi, uhum, foi primordial a participação do Guido Viaro nas ilustrações. Revistas. Exatamente. Algumas vezes ele escrevia, né, na revista, mas em sua maioria era mais ilustrações. Isso, né, mesmo. Vamos para frente então? Vamos. Vamos ver essa outra imagem aqui, ó. Agora nós vamos mostrar para vocês algumas obras do artista. Esse aqui é o quadro Família do Artista, que ele pintou em 1940. Nos contaram também, né, a família dele nos contou, que ele trabalhava manhã, tarde e noite. Ele era professor. Então, como ele trabalhava muito, quando ele chegava em casa, o que que ele fazia? Pintava o cotidiano. Ao invés dele descansar, ele ia praticar, né, a sua arte, pintando a sua família. Então, lá no museu, tem muitos quadros da família dele. Como é esse aqui. Como inspiração. Como inspiração. Aqui é a esposa dele. A dona Yolanda. A dona Yolanda, a sogra, a dona Emília. E o filho, Constantino. Que foi o que conversou com a gente, que né? Que foi o que conversou com a gente. Olha lá, olha o Constantino, olha hoje. Lá. Nós fomos visitar o museu, está fechado, mas gentilmente o senhor Constantino nos recebeu para poder contar a história para vocês. Isso mesmo, e olha que interessante, estudante. Aqui nesse quadro, a gente vê o Constantino pintado pelo pai, ainda menino, e agora junto com a gente ali o Constantino já adulto, né? Conosco, nos contando toda essa história tão bela desse artista Guido Viaro. Sim. Vamos então ver um videozinho? Vamos. Porque o Constantino contou tudo isso que a gente falou, ele contou pra gente também. E nós temos um vídeo onde ele narra um pouquinho dessa história do pai dele. Assistam aí, vamos, pessoal. Vamos ouvir? Meu pai, na realidade, foi um autodidata.
Já com pouca idade, ele pintava o curral lá da chácara deles, onde ele morava, pintava as paredes. Então ele começou a se definir como um artista, já que a família não queria que ele fosse médico. E mais tarde, por problemas políticos contra o fascismo, ele acabou tendo que sair da Itália, deixar sua terra natal, que era Badia Polese, numa aldeia. E acabou vindo primeiro ao Rio de Janeiro, onde teve uma passagem muito curta, depois foi a São Paulo, onde naquela época a colônia italiana era muito grande, e chegando em São Paulo, chegou com 5 mil reais no bolso, se hospedou no melhor hotel, que era o Terminus Hotel naquela época, deu 5 mil reais de gorjeta e foi arranjar emprego. E arranjou. Começou a desenhar para os jornais da colônia italiana. Mesmo em São Paulo, chegou a pintar a frescos em cafés, naquelas mansões da Avenida Paulista que pertenciam aos cafeicultores famosos da época, né? E veio a Curitiba. Chegou de trem, às 9 horas da noite, na estação ferroviária daqui, pôs as malas no hotel e subiu a rua Barão do Rio Branco até a Rua 15, e a partir das 10 horas da noite não tinha mais ninguém nas ruas. Ele me contou depois que disse assim, mas aonde que eu vim me meter? Não tinha uma viva alma na rua à noite. Começou a trabalhar, a pintar, a lecionar aqui, mas de repente resolveu ir embora de Curitiba, comprou a passagem para ir para o México, e para ver os muralistas da época, que eram famosos. Mas, de repente, vê minha mãe na rua, Yolanda, e disse que ia casar. Eu disse para um amigo que ia casar com ela. E aí o amigo, ninguém conhecia, disse assim, e se ela for casada? Eu roubo ela. Então, estudantes, como vocês viram no vídeo, o Constantino, que é o filho do Guido Viaro, ele também acabou desenvolvendo esse amor pela pintura, pelas obras de arte, né? Vamos ver essa outra foto aqui, ó. A gente vê ali o pai dele, né, o Guido. A gente vê João Turim, que é um outro artista também da época, né? Fazia esculturas. E nós vemos aqui, ó, pequenininho, o filho dele. Essa imagem, eles estavam em Guaratuba, em 1948, e quando eles foram fotografados, o Guido Viaro estava pintando aqui um quadro que, posteriormente, também foi premiado. Sim. Né? Vamos ver mais algumas obras dele? Olha só, além dos quadros, né, pintados com óleo na tela ou em outro material, Guido também trabalhava muito com ilustrações. E o interessante é que ele desenhava aquilo que estava no sentimento dele, no coração. Uhum. Nessa primeira imagem aqui, a gente vê uma cena familiar. É a sogra, Dona Emília, e a esposa, a Dona Yolanda, cuidando da sogra, né, uhum, lá na sua doença. E aquela outra cena que a gente vê ali também é uma imagem de um casamento, segundo Constantino nos contou. Uhum. Nesse casamento, naquela época, não existia o flash como nós conhecemos hoje. Ele explodia, né? Uhum. E nessa explosão disse que pegou fogo no vestido da noiva, né? É. Isso foi o que o seu Constantino nos contou. E aqui são outras técnicas, né? Isso, outras técnicas. Esse aqui é um dos quadros mais famosos do Guido Viaro, que é a Polaca. Dizem que como tem a Mona Lisa, tem a polaca de Guido Viaro. Exatamente. Ele foi considerado o quadro mais importante de 1930. Né? E a história conta que ele, na verdade, assim, ele não chegou a conhecer a polaca assim como nós nos conhecemos. Ele a viu, se encantou com a beleza, guardou a imagem do seu rosto e pintou. Ela não posou para ele. Não, né? Ela não posou para ele, exatamente. A polaca, mais tarde, descobriram quem era a Dona Edviges, né, Macanhã, e que também faleceu recentemente aos 104 anos de idade. Isso. Existe um longa-metragem que conta toda a história da polaca, que existe. Pode ser que vocês possam depois conhecer. Exatamente. Vamos para outra obra do artista. Como a gente já falou, estudante, ele pintava muito o que ele sentia e o que ele via.
Esta aqui é uma imagem que ele pintou olhando da janela da sua casa, que ele morava na 7 de setembro. No bairro Água Verde. E ele pintou o bairro Água Verde em 1947. E aí ele entrou, então, na fase dele de pintar obras que remetessem à religião. E isso, né? Diz que ele sentia o sofrimento de Cristo. Exatamente. Então a gente tem aqui, né, o quadro Cristo Morto e o quadro Via Crucis. Tem outros, né, nessa fase dele. Além desta fase, depois ele chegou numa fase que a família chama de fase moderna, uhum. Não é isso? Uhum. Onde ele muda um pouquinho o traçado dele. As cores. Muda as cores, mas ele continua fazendo a sua obra pensando nas pessoas. Isso, ele não se preocupava com detalhes de rosto, né? Era isso. Mais com a cena, a emoção da cena. Exatamente, olhem aqui outra obra dessa mesma fase. Então vejam como mudou bastante das obras que nós vimos anteriormente. E ele também fez muitos desenhos, né? Quando chegou o giz de cera, diz que ele pintava muito, né? Com, sim. Com a ideia do giz colorido, né? Sim. Então também, novamente, eram pessoas que ele conhecia. Aqui uma mãe com uma criança. E na segunda imagem ali, era uma moça que trabalhava, ajudava, né, a dona Yolanda nos serviços da casa. Isso. E aí ele desenhou essa moça, não é isso? Além de tudo ainda, tinha as esculturas que ele fazia com terracota, que é a argila, você modela e depois vai ao forno e você consegue esse efeito. São esculturas belíssimas também, não é mesmo? Isso tudo vocês conseguem ver lá no museu, lá, né? No museu a gente encontra toda essa obra dele. E além disso tudo, por que ele é tão importante para a gente? Porque ele é um dos precursores da questão da arte e educação. Isso, ele se preocupava com deixar isso para as outras Isso, e ele disse uma vez, ele escreveu, né, que aqui em Curitiba ele encontrou nas escolas crianças muito espontâneas, muito puras de coração, né, capazes de demonstrar o seu mundo interior. E olha o que ele falou lá em 1956, que foi-se o tempo que os adultos oprimiam as crianças. Né? Então, veja o quanto ele já valorizava a educação e as crianças naquela época. Isso, ele era muito preocupado, né, de despertar a arte das crianças, dos jovens. Isso mesmo. Não é mesmo? Por isso ele foi tão importante para a gente... educadores. Isso, Eni Caldeira, que era uma professora, que até tem uma escola, né? Temos uma escola aqui no Bacaxiri, nome, né? Era amiga, né, uhum. Do Viaro, e por ter toda aquela parte da educação muito aflorada, é como se eles falassem a mesma linguagem, né? Exatamente. Então, estudante, quando a gente pensa em tudo isso que ele fez e que ele viveu, a gente consegue justificar, então, o porquê de termos um Museu Guido Viaro. Guido Viaro faleceu em 1971. Em 1975, foi construído o Museu Guido Viaro. A princípio, ele ficava lá no centro, onde hoje é a Casa da Memória. Ele pertenceu à Prefeitura de Curitiba por mais ou menos uns 20 anos, acho que isso, né? Uh-huh. Foi isso, né, professor? Uh-huh. Aí, passado um período, depois desse tempo, a Prefeitura devolveu as obras para a família e... A família com recursos próprios, a família, né? Com recursos próprios comprou uma propriedade onde fez o Museu Guido Viaro. A família primeiro comprou a casa dessa segunda imagem aqui. Quando eles estavam fechando o negócio da compra dessa casa, esse prédio ao lado entrou para venda. E ele tem uma história muito curiosa, porque esse prédio foi construído em 1929... E ele é um bem de patrimônio, ele não podia ser demolido a sua fachada e nem alterado. Mas ele era de apartamentos residenciais, oito, né? Oito apartamentos. Isso mesmo. Então, o que, que aconteceu? A família do Guido Viaro precisou conversar com as pessoas que moravam ali e foram, aos poucos, mostrando a importância daquele espaço, da criação de um museu. E as pessoas foram, aos poucos, os inquilinos foram saindo e abriram espaço. Vamos assistir um vídeo agora para ver como é que está o museu hoje por dentro. Vamos lá. Thank you.
Então, pessoal, gostaram do vídeo? Ficou muito boa essa obra, né? Eles desmontaram todos os apartamentos e transformaram, então, essa casa no museu. Isso mesmo. Quando a gente entra no museu, conforme vocês viram no vídeo, já na entrada, a gente tem duas obras daqueles tios que influenciaram, né? Ele lá no começo da sua trajetória. E temos uma linha do tempo, que conta do seu nascimento até os dias atuais, né? Essas obras dele, onde é que estão espalhadas, né, mundo afora, né? E temos também outros espaços, porque ali no museu, como vocês viram no vídeo, a gente não tem só obras do Guido Viari. Né? Hoje a família incentiva outros artistas também. Nós temos a sala Dalton Trevisan, que a gente já contou um pouquinho a história dele, essa relação, né, de trabalho, de parceria artística dos dois. Uma parede ali com as revistas Joaquim, né, que a gente também já contou para vocês. Nós temos, né, esse aqui é um painel grande que fala da inauguração e das pessoas que participaram da construção desse espaço. E aí nós temos, então, a sala da exposição do Federico Fellini, que foi um cineasta, né, muito importante, né, um diretor. E essa exposição não chegou a ser aberta para o público ainda, vocês estão vendo em primeira mão. Porque quando ela ficou pronta, chegou a pandemia, né, e os museus foram fechados. Né? Então, quando passar tudo isso, vale muito a pena você ir lá. Né? Ó, aí nós temos uma parede com todos os filmes e alguns detalhes bem interessantes, porque ele também foi um cartunista, não é mesmo? Nós temos também, né, algumas citações dele, onde ele fala, que ele, inclusive, uma que eu acho muito interessante, além dessa que está aqui, que ele diz assim que nunca na vida ele sonhou em ser um diretor. Bastou. Até que falaram o primeiro, luz, câmera, ação. Nunca mais ele mudou de ramo, né? E aí nós temos ainda a sala Jair Mendes, que é um outro artista e que tem uma passagem muito interessante, né? Ele tinha várias obras já. E esse quadro que nós estamos vendo aqui é uma obra inacabada. Por que que ela é inacabada? Porque o artista estava pintando no período da manhã o quadro. Chegou o horário do almoço, estudante, ele falou assim, não, eu não vou terminar ela agora, né? Vou almoçar primeiro, vou até em casa. Vou lá em casa almoçar, quando eu voltar eu termino. Porém, nesta ida aconteceu uma tragédia. Né? Ele sofreu uma queda e ele faleceu. E a obra ficou inacabada. Então lá no museu, além da gente ter a obra que não acabou, a gente tem o ateliê, né, a bancada de trabalho. Exatamente do jeitinho que ele deixou, ficou lá no museu. Né? É uma preservação da memória também desse artista. Interessantíssimo, não é? Sim. Então, estudante, está gostando? Vamos em frente? Vamos. Agora, estudantes, vamos ver o que mais que tem lá. No espaço externo que liga as duas casas, tem algumas esculturas agora em mármore branco. Né? Como essa muito aqui, bonitas. Que é o ciclo da vida do Leopoldino de Abreu. Nós temos aqui ele trabalhando e depois lá a imagem já, a escultura exposta. E agora, aqui na nossa mesa, a gente tem para mostrar para vocês alguns dos materiais. E isso é uma coisa muito interessante, porque o Guido Viaro, ele não usava só materiais que a gente conhece, como a tela, né? Ele usava também papelão, né? Ele usava carvão, ele usava lápis, giz, tintas. Então, ele usava vários materiais. Os materiais específicos para xilogravura. Exatamente. Ele tem um dos quadros que tem a imprensa dele, da xilogravura. Então, vários materiais ele podia usar. E para isso, nós vamos então mostrar para vocês agora mais duas obras e daí nós vamos propor para vocês a atividade de hoje. Vamos lá? Olha lá, a gente falou que ele se baseia muito no cotidiano, no que ele via. No homem simples. No homem simples. Então, olha lá, novamente aqui duas obras. Uma onde ele mostra, né, a paisagem da cidade e na outra ele chamou aquela obra de pobreza. Né? Então, novamente, aquilo que você comentou, que ele não tinha o rosto, né, não se preocupava em detalhes. E mais duas aqui. Novamente o cotidiano. Sim. Repreendida, é uma mãe chamando a atenção, então, né? E no do lado ali mais um autorretrato dele. Isso. Não é isso? E agora, estudante, nós vamos propor para vocês uma atividade. Vamos fazer a nossa observação? Quando a gente olha da janela da nossa casa, o que que a gente vê? Você, estudante, você vê o quê? Ou mesmo numa cena da sua família, no seu cotidiano, nessa você época almoçando com a sua família. Principalmente nessa época, estamos todos juntos em casa, né? Isso mesmo. Então vamos fazer o seguinte, você vai pegar o seu material,
Não precisa ser agora, ok? Você pode fazer isso depois, porque como toda obra, ela demanda um tempo pra gente fazer. Você pode pegar uma folha de papelão, você pode pegar uma folha de sulfite, até mesmo uma folha do seu caderno. E você vai observar a sua, o seu cotidiano, a sua paisagem, as pessoas que convivem com você. E você vai tentar reproduzir tudo isso por uma obra de arte. Isso, ou seu autorretrato. Né? Boa ideia, pode ser um autorretrato. Pode ser um autorretrato, como eu me enxergo. Não é mesmo? Eu, por exemplo, já fiz aqui, olhando da minha janela aqui de onde eu estou, eu já fiz aqui um desenho. E essas que você tem aqui, olha, professora Elis? Olha, eu pedi para duas crianças se exercitarem aí, ó. Olha, duas crianças fizeram esses. Então, esse aqui é um pequenininho de 5 anos, que ele utilizou o giz, né? E esse aqui e essa outra? É utilizando o carvão. Ah, utilizando, né? O carvão. Olha então, só, gente. É uma cena. Era esse aqui, ó. De dia e de noite. Muito interessante, não é? Esse foi um menino de 12 anos que fez. 12 anos. Uhum. Então agora é a sua vez, estudante. Você vai fazer exatamente o que você sentir vontade nesse momento, assim como o Guido Viaro fazia. Aquilo que lhe enchia os olhos, né? A beleza, a delicadeza da vida. Que enchia os olhos e o coração de Guido Viaro. De uma forma poética. De uma forma poética. Você vai fazer o seu trabalho e aí guardar com muito carinho. Quando as nossas aulas retornarem, vocês vão levar lá para a escola e, quem sabe, fazer uma exposição de arte. Sim. Eu acho que no retorno essas escolas vão estar belíssimas, com tantos trabalhos. Tantos trabalhos maravilhosos. Isso mesmo. E não esqueçam de mostrar pra gente. Nossa aula de hoje acabou. Espero que vocês tenham gostado de conhecer um pouco sobre a vida do Guido Viaro, que foi tão importante na nossa cultura, na nossa produção artística aqui de Curitiba. Ele levou Paraná e Curitiba para outro patamar de arte, não foi isso? Isso mesmo. Gente, ó. Até. Beijo pra vocês. Se puderem, continuem em casa, se cuidem. Até a próxima. Tchau. Até.